Baixe Livre App no Google Play ou na Play Store e viva um jeito diferente de se movimentar. 9 de março, segunda-feira, a sua informação em primeira mão aqui no Supercanal. Hoje é dia de reportar os principais fatos e acontecimentos da cidade e região ao longo do fim de semana e nesta segunda-feira. Na noite deste último sábado, em Governador Valadares, um bombeiro foi morto com um tiro na nuca. O crime motivado por uma dívida de R$20 mil, emprestados pela vítima ao autor do homicídio. A gente vai rever também a tragédia na BR-116. Três pessoas morreram em um gravíssimo acidente registrado em trecho de Ubaporanga. Sem sinais vitais, presas às ferragens. Aí de imediato nós fizemos a retirada das portas, né, para acesso. Uma padaria na cidade de Manhuaçu foi assaltada. Toda a ação delituosa registrada pelo circuito interno de segurança. A polícia militar segue em rastreamento. Após roubo em uma mercearia de Caratinga, a Polícia Militar fechou o cerco e apreendeu menores suspeitos de envolvimento no crime. O Ministério da Saúde confirma o primeiro caso de coronavírus no estado de Minas Gerais. O paciente é de Divinópolis e esteve na Itália. E o presidente Jair Bolsonaro faz um pronunciamento oficial sobre a questão do coronavírus no país. O mundo enfrenta um grande desafio. Nos últimos meses, surgiu um vírus novo, contra o qual não temos imunidade. Neste último domingo, a equipe dos bombeiros Anjos de Resgate socorreu um motociclista de 17 anos que ficou ferido em um acidente em Santa Bárbara do Leste. Foi para o local e já deparou com esse motoqueiro ao solo. O mesmo apresentava aí uma suspeita de escoriações pelo corpo e também uma fratura exposta na perna direita. A situação precária, a dificuldade de ir e vir de moradores de Dom Lara. Os moradores gravaram vídeos explicitando toda esta dificuldade de acesso. Ainda na semana dedicada às mulheres, a gente vai rever a série especial produzida pelo Supercanal, mostrando a trajetória de três mulheres distintas e, acima de tudo, deixando um recado para todas elas. Você, mulher, pode ser o que quiser. Parabenizo a nós todas, que todos nós, em cada profissão que a gente faz, não importa qual, a gente tem as nossas responsabilidades, as nossas dificuldades. Uma mensagem que a gente resume com uma palavra: independência. Quero dizer para a mulher que está assistindo que faça valer os seus direitos. Tem novas oportunidades de emprego do Cine. Hoje também é dia de atualizar o placar, o comentário esportivo de Rogério Silva e outras notícias da cidade e região na edição desta segunda-feira.